Hoje vamos falar de felicidade. Vamos falar de João Tordo. Olá, eu sou Maria João do Livros Gosto e hoje venho-vos falar sobre o último livro do João Tordo, Felicidade. Primeiro que tudo, eu queria agradecer à Companhia das Letras o facto de me ter cedido este livro. Muito obrigado, foi muito gentil da vossa parte. E deixem que vos diga que este livro, para mim, enquadra-se na tradição dos livros que têm nomes de mulheres. Madame Bovary, não me lembro agora de mais nenhum, mas essa tradição de um livro que tem o nome de uma mulher e é trágico. Também este é um livro trágico. É um livro sobre a história de três irmãs gêmeas, a Felicidade, a Angélica e a Esperança, que acabam, de alguma forma, por verem a sua vida envolvida com o mesmo homem. Ora, acontece que esta personagem, a Felicidade, acaba por ser a personagem principal, mas é uma personagem principal diferente das personagens principais da maior parte dos livros. Esta é uma personagem principal que passa a maior parte do livro ausente, subjacente à vida desta gente, mas ausente. No meio destas três irmãs está um homem que as liga e um homem que acaba por ter situações diferenciadas para cada uma delas. É um livro do Tordo, é um livro com uma escrita fantástica, não foi o livro que eu mais amei do Tordo, confesso, acho que às duas por três a história perde-se um pouco. Penso que ele poderia ter enveredado por outras circunstâncias no que diz respeito à ligação das três irmãs, mas apesar de tudo é um livro bastante bom e um livro que eu recomendo sem margem para dúvidas. Estas três irmãs acabam por representar três facetas, provavelmente da mesma pessoa, até porque elas dizem que cada uma delas são distintas, mas que são também, todas juntas, são uma. E, portanto, quando vive uma, vive todas, e quando morre uma, morrem todas. E sobre esse ponto de vista, portanto, eu também achei que essa dualidade destas três irmãs acaba também por ser muito interessante. O 3 é um número mítico, é um número da Santíssima Trindade, é um número unificador ao mesmo tempo, e, portanto, eu achei que o João também acaba por brincar com esse aspecto neste livro. Depois temos este homem. Este homem que acaba por ser, ao mesmo tempo, um homem agregador, mas um homem também que separa estas personagens. Ou seja, é um homem que, de alguma forma, representa muitos dos homens que existem, mas que eu não achei que fosse aquele homem completo que eu estava à espera. Ou seja, é um homem que acaba por se... que tem uma fatalidade no início da sua vida e, em vez de a tentar superar, é um homem que se tenta adaptar a viver com ela o resto da vida. Ele não consegue superar essa fatalidade, ele não consegue dar uma volta na sua vida por forma a conseguir superar e a conseguir fazer da vida outra coisa que não estar dependente dessa mesma fatalidade. O final é surpreendente. Digo-vos que se calhar era bom, depois de saber o final, voltar-se a ler o livro. Talvez se percebessem coisas de outra forma. Talvez se visse o livro de uma outra maneira. Mas a verdade é que este livro é um livro que eu acho que nos mostra o pior das pessoas perante algumas fatalidades que a vida nos apresenta. O que é que eu quero dizer com isto é o seguinte. Depois de algo de mau acontecer na vida, é preciso reagir a isso. E é preciso, no meu ponto de vista, é preciso reagir e é preciso não ficarmos agarrados a essa fatalidade. Este homem não o consegue fazer. Curiosamente, o livro chama-se Felicidade. Eu já vos disse que é um livro que acaba por ser uma personagem ausente, mas, ao mesmo tempo, este livro acaba por ter como personagem principal não estas três irmãs, não estas mulheres, mas o homem que as congrega e o homem que estão à volta delas. Portanto, sobre esse ponto de vista, é um livro muito mais masculino do que feminino, apesar do nome. Depois tem a fatalidade que eu vos falava de um livro feminino, de um livro que tem com o nome de uma mulher no título.
Depois acaba por ser um livro de conformismos, ou seja, este homem acaba por se conformar com aquilo que a vida lhe traz, acaba por não lutar pelos seus sonhos, acaba por de alguma forma aceitar aquilo que é mais evidente que a vida lhe ofereça. É um livro de conformismos, dá a ideia que toda a gente se conforma e quando não se conforma tem que o fazer às escondidas. E isso é outro aspecto muito interessante, que é eu não luto para sair de uma determinada situação, eu conformo e então vou, de alguma forma, tentar sair dela por outro lado, tentar sair dela de outra forma. É um livro muito interessante sobre esse ponto de vista, é um livro de crescimento do próprio leitor, se quiserem, porque o final dá a tal reviravolta que acabamos por achar que se calhar deveríamos ter lido o livro de outra perspectiva e noutra análise. Até porque o início leva-nos, pelo menos a mim levou-me para um determinado tipo de leitura que estava à partida errada, era falaciosa. Eu acho que era isso mesmo que o João queria. Sobre esse ponto de vista, o livro é muito inteligente e muito interessante. Portanto, fica aqui a minha opinião sobre a felicidade. Espero que vão ler, espero pelas vossas opiniões. E vemo-nos no próximo vídeo. Tchau, até ao próximo vídeo.